Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Nova Era Games. Jogos para PlayStation 3, PlayStation 4 e Xbox One em mídia digital. Vamos que vamos, galerinha do YouTube, beleza? Aqui quem fala mais uma vez eu tá trazendo mais um vídeo pra vocês. Sejam todos muito, mas muito bem-vindos ao meu canal, galera. Nesse momento eu vou fazer outro racha speed test aqui a pedido da galera. Vai ser essa moto Lectro contra a nossa saudosa Rakusho. Lembrando que eu acho que vai tomar um pau a Lectro, velho. Não vai aguentar. Se ela não aguentou o abate daquele couro feio, ela vai aguentar a Lectro, a Rakusho? Nem fodendo. Então vamos lá. Pronto pra jogar. Não pegaremos saída turbinada. Quem tá me ajudando nesse vídeo é o Felipe. E o canal do Felipe estará na descrição deste vídeo. Então vamos lá, galera. Acelerando aqui esta parada. Pegando aqui. Nada de vantagens e mandando pau, tá ganhando pau no carrinho, Marcos. Ixi, Maria, olha isso, velho. Caralho, essa Lectra aqui só serve mesmo pra encher linguiça, viu, velho? A moto toma a cor de todo mundo, moleque. Ai, Jesus, eu não vou nem testar mais ela, que eu ia testar ela contra a Rufian, contra outras motos. Acho que eu não vou nem testar mais ela, só se vocês pedirem aí. Vou cancelar aqui já, porque não dá não, velho. Vai tomar pau assim lá longe, cara. Olha isso. Sendo que a Rufian ainda dizem que é a moto mais rápida do jogo. Então acho que eu não vou nem fazer o teste da Rufian. Caso vocês quiserem aí, vocês deixem aí no comentário. Faz o teste, faz o teste. Aí eu acabo trazendo aí o vídeo. Porque é certeza dela tomaram com a coça daquelas marotas, velho. Vamos lá então. Vamos ver aqui a parcial, certo? Chegamos aqui novamente em segundo e com isso eu já vou tomando na beça, perdendo corrida pra caralho pra poder trazer vídeo pra vocês. Olha como eu sou bonzinho. Então, vamos lá. Cadê aqui? 34 segundos, 137 da Rakusho versus 37 segundos, 406 milésimos da nossa Electra. Então vamos lá, vamos pra segunda parcial. Assim que tiver tudo pronto eu volto com vocês e é nóis. Vamos lá, galera, voltamos aqui confirmando todas as definições, já estou pronto, só esperando o Felipeira, vamos que vamos. Já deu start aqui, e agora é a segunda vez do couro, a Electro, eu acho que vai se esconder ali, ela vai entrar, fazer um buraquete e entrar dentro, porque a moto não tem aceleração nem inicial, nem média e nem final, cara, ela tá tomando uma sova lá. A Rakusho já parte, ó, pff, boladona, vai que vai embora. Mano, nem se eu fizer o glitch de segurar pra baixo assim, eu vou segurar pra baixo, só pra vocês terem ideia. Eu vou estar roubando e o cara não vai roubar, ó, certo? E a moto não vai. Vamos fazer esse sistema de empinão aqui também. Não rola, velho, ó. Não rola, não adianta. Nem você roubando aqui você consegue ter uma melhor velocidade aí, testando ela juntamente com o Rakusho. Então é isso, galera. Se você gostou, deixe seu like. Gostou, mas ainda favorite o vídeo, não é inscrito no canal. Gostou do que viu, simplesmente se inscreva. Se você quiser pedir aí o seu speed test, você pede aí o que tiver mais joinha, nós vamos fazendo na medida do possível, certo? Então não esqueça de deixar o seu palpite aí para que você possa estar aí participando do próximo vídeo. E sempre que eu for fazer algum speed test que não seja da minha cabeça, eu vou colocar o nome do cidadão aí, tirar um printzinho com o nome do cara que pediu o vídeo. Então você pode estar aparecendo aí nos próximos rachas speed test. Então é isso. Deixe seu like favorito mais uma vez aí para ajudar na avaliação e na divulgação. Deixe seus... também se você quiser aí, ó, temos aí as extensões para o canal para que você possa adicioná-las, para que você não possa perder nenhum conteúdo. Então é isso, Dejami, muito obrigado a todos. Fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Um forte abraço. Beijo nessas suas bundas gostosas e gordas. E fui! Valeu, galera!